Doutor Guilherme, 160 de glicose tá bom pra mim? Será que é melhor eu ter 130? Será que é melhor eu ter 80? Quanto é a glicose normal, afinal de contas? Parece óbvia essa resposta, mas é cheia de nuances. Vamos entender esse negócio agora, de forma completa, hein? Chega mais e vamos aprender sobre a monitorização do diabetes. Um assunto super importante pra quem quer reverter e se cuidar melhor. Fala pessoal, saudações metabólicas, meu nome é Guilherme Marquezine e aqui nesse canal nós falamos sobre a reversão do diabetes tipo 2. Nesse canal a gente acredita em conhecimento, o paciente precisa deixar de ser passivo e começar a arregaçar as manguinhas e vir pra briga. Quando você entra em campo, os resultados tendem a ser muito melhores, mas pra você entrar em campo tem que conhecer as regras do jogo. E você tá interessado, já clica nesse vídeo aqui, já segue o canal, tem vídeo toda semana, vamos aprender a reverter o diabetes tipo 2, que significa alcançar resultados melhores com menos remédio. Interessa? Eu acho que sim, né? Quando você alcança esse tipo de coisa, a sua qualidade de vida melhora e melhora no longo prazo. Eu acho que todo mundo tinha que estar querendo alcançar algo parecido. No próximo dia 28 de novembro, eu vou fazer uma aula sobre tudo o que você precisa saber para ajustar o seu tratamento e começar a alcançar resultados melhores com menos medicamentos ainda neste ano de 2021. Vamos entender como é que funciona o nosso corpo, vamos entender como funciona o diabetes. Quer encaminhar para aquele amigo diabético, tá precisando se cuidar, você tá vendo que precisa de ajuda? Essa é a hora, hein? Já manda no grupo de WhatsApp, já manda no Face, já manda pra quem você achar que tá precisando. Vamos conversar hoje sobre a monitorização do diabetes. A gente vive tempos muito interessantes. Você consegue imaginar o que seria tratar o diabetes sem ter ideia do que está acontecendo dentro do nosso corpo? Se você voltasse 20, 30 anos no tempo e mostrasse um libre que fica aqui no seu braço medindo a glicose dia e noite sem parar, as pessoas iam achar que era magia negra, ninguém sonhava com nada parecido. Moral da história, vamos aproveitar isso a nosso favor, vamos aprender a fazer a monitorização em casa do seu diabetes. Eu adoro esse assunto, sabe por quê? Porque ele empodera o paciente. Você passa a entender o que está acontecendo e o tamanho do poder que você tem. E você, aí na sua casa, é quem mais tem poder no tratamento dessa doença, tá certo? Afinal de contas, quanto é a glicose normal? Segundo as sociedades médicas, normal depende. Depende, primeiro de tudo, de quem você está falando. O normal para quem não tem diabetes é 1. O normal para diabético significa a meta de tratamento, onde você pode almejar chegar. Então, normal para pessoas que não têm diabetes é o que está no laboratório, é o que está no exame laboratorial. Para glicose em jejum é até 99. Desde que você não seja diabético, desde que você não tome remédios para o diabetes. Acima de 99, pode ser que você tenha um problema acima de 99. Não é garantido ainda, mas já é sinal para você ir ao médico e ter uma análise mais completa. E para diabético? Para diabético, as coisas são um pouco mais flexíveis do que a maioria das pessoas imagina. Você acredita que as próprias sociedades médicas, reconhecendo o tanto que é difícil chegar lá com medicamento, consideram normal para glicose em jejum até 130? 130 é meta. Quer dizer que você pode estar satisfeito com 130? Aí depende de cada um. Eu gosto de tentar mirar numa meta um pouco mais rigorosa. Uma vez que eu consiga aprender como chega em 130, aí sim tem grandes chances de eu conseguir mirar num valor um pouco melhor. Dia após dia, calma, um pouquinho de cada vez. Mas é importante perceber que você não precisa mirar na perfeição. Isso é muito importante, eu vou comentar no final por quê. Agora, outro detalhe muito importante, quando você me pergunta, doutor, 150 é bom, doutor, 180 é bom, doutor, 90 é bom? É o seguinte, quando você está medindo essa glicose? Porque o que é chamado de adequado para o jejum é uma coisa, antes de comer. Outra coisa é a medida após comer. Então eu vou tentar colocar na tela aqui uma imagem do que acontece com a sua glicose depois de qualquer refeição. A gente começou a aprender isso quando começamos a fazer aquele teste oral de tolerância à glicose, a famosa curva glicêmica, onde o paciente toma uma talagada de glicose purinha, desse tamanho, um monte de açúcar, e a gente saía dosando para ver a subida e a queda da glicose no sangue da pessoa. Claro que até pessoas super normais vão ter uma boa subida na glicose, mas a diferença para o diabético é que o pessoal sobe, mas eles conseguem fazer cair.
o diabético patina nessa hora. Então os picos da glicose no diabético, eles são mais altos e demoram para cair. Essa é uma característica muito peculiar do diabético. Muito bem, então a hora que você mede esse negócio importa demais. Se você me pergunta, doutor Guilherme, 180 é bom? O que você acha? Vamos votar aqui, ó. 180 é bom para alguém? Segundo as sociedades médicas, para um diabético, 180 de glicose 2 horas após a refeição é o limite do adequado. É normal? Não, não é normal, porque para normais a gente considera 140. Mas para diabéticos, 180 é adequado. Pode não ser ótimo, mas é adequado. É meta, é onde a gente precisa começar a mirar. 2 horas após. Aqui é interessante, quem quiser fazer uma análise bem mais aprofundada vai perceber o seguinte: 180, 140 é com 2 horas. 2 horas é para essa curva já ter subido e já estar de volta, caindo, escorregando de volta para o normal. Se você quiser imaginar qual é o tamanho do pico lá no auge dessa curva, provavelmente ele está próximo de 30 até 60 minutos. E aí vai depender do que você comeu, com o que você comeu. 3 coisas são muito importantes para definir o tamanho do pico e a velocidade que ele vai chegar lá. O mais importante, anota essa: carga glicêmica. Quanta glicose tem na sua comida? Glicose não é só doce, tá? Não é sobremesa. A principal fonte de glicose para 90% dos brasileiros no dia a dia é uma comida de sal, é amido. Amido é o que tem nos grãos, é o que tem nas massas, inclusive na versão integral. Carga glicêmica é super importante. Com o que esse amido vai ser comido? Então, se você come macarrão puro, é uma coisa. Macarrão com molho de carne é outra coisa. Sempre que você colocar proteínas e até um pouco de gordura na mistura, a curva tende a ficar mais lenta. Vai subir também, mas tende a subir mais devagar, é um pouco mais fácil do diabético controlar. Em terceiro lugar, a ordem que você come as comidas do prato importa bastante, tá? Então, se você comer macarrão, carne, salada, é uma coisa. Carne, salada, macarrão é outra coisa completamente diferente. Eu gostaria que você testasse isso e volta aqui para me contar se não funciona. Você vai levar um susto, funciona pra caramba. E isso pode determinar quantos remédios você vai precisar para trazer a encrenca de volta pro normal, tá certo? Isso te interessa, presta atenção no que eu tô falando. Ainda falando de metas, eu quero deixar um negócio muito claro para vocês aqui. A gente tá falando muito de glicose, porque eu tô falando de flutuação depois de comer. Mas você sabe que o principal exame que a gente usa para avaliar o diabetes é a hemoglobina glicada, né? A hemoglobina glicada, teoricamente, é a média de tudo o que acontece, todos os sobe e desces da sua glicemia ao longo de 90 dias, 3 meses. Ou seja, tem um peso grande esse exame. Você sabe qual é a meta de hemoglobina glicada que o seu médico está mirando para você? A meta de hemoglobina glicada para diabéticos é 7%. Agora, o que você talvez não saiba é que... Lembra que eu falei que a glicada representa a média de todo sobe e desce de 90 dias? Que média é essa? Se fosse para fazer uma continha matemática, dentro de todo sobe e desce, você divide pelo tempo, quanto daria em termos de glicose essa média? Você sabe? Inclusive, no laboratório, quando imprime lá o resultado da hemoglobina glicada, tem ali embaixo, nos laboratórios mais novos, aparece a glicose estimada média. É o que reflete aquela glicada de 7%, 6%, 12%. Tem um valor de glicose ali. A glicada de 7% não é uma glicose perfeita, não é uma glicose normal. A nossa meta para diabéticos, reconhecendo que é um resultado difícil de alcançar, é quase 160 de glicose, na média. Percebe? Uma vez que você consiga chegar em 7%, dá para melhorar um pouco mais, inclusive, viu? Depende de onde você quer chegar. Tudo isso que eu falei até aqui é uma tradução do que as sociedades médicas de endocrinologia, de diabetologia, falam sobre diabetes. Agora eu vou te falar mais um critério que é pessoal meu. Eu considero isso nos meus pacientes. É o seguinte, a gente está dizendo que resultado de glicose, para a gente ter uma ideia, ter um parâmetro e mirar neles, é esse. Glicose de 130 em jejum, glicose de 180 ou menos no pós-prandial, 2 horas após a primeira garfada. Ou então uma hemoglobina de 7. Sabe uma pergunta que sempre passa pela minha cabeça e é o que eu quero que você considere em você também? Quantos remédios você precisa para chegar nessa meta? Imagina que eu tenha 2 pacientes lado a lado. Os 2, vamos dizer que são homens,
Os dois têm 50 anos e os dois têm hemoglobina glicada de 7%. Quem está melhor do ponto de vista do diabético? O primeiro toma uma metformina por dia e mantém glicada de 7. O segundo toma 5 tipos de remédio, dá uns 10 comprimidos por dia, mais uma dose de insulina e também tem glicada de 7. Quem tá com diabetes melhor controlado? Quem tem mais chance de estar melhor daqui a 10 anos? Quem tem menos risco de complicações? Certamente o número de remédio para chegar nesse resultado também importa. E é por isso que você precisa fazer a sua parte aí na sua casa. Deixa os remédios para o seu médico, mas cuida do resto, que é o mais importante. É o 80% que importa no diabetes, é você que toma conta. É alimentação, é atividade física, é qualidade do sono, estresse, todas as coisas que só você pode fazer. São aquelas coisas que não tem remédio. Você não compra em farmácia. Você vai ter que aprender a fazer aí na sua casa. Faz sentido pra você, pessoal? Quem curtiu o vídeo? Esse vídeo ficou bom, hein? Esse vídeo é importante. Eu espero que você aproveite ao máximo essas informações. Então você já vai deixar o seu joinha. Mas eu quero que você distribua esse vídeo pra quem tá precisando. As pessoas precisam levar o diabetes mais a sério. E você pode fazer a sua parte compartilhando com essas pessoas. No Instagram, no seu Facebook, no grupo de WhatsApp. A reversão do diabetes está ao alcance de todos. Basta querer se organizar e ter conhecimento. Toda semana temos de 2 até 3 vídeos e você está convidado a assistir todos, inclusive os do passado, tá? Fica à vontade para passear aí, a casa é sua. Você vai encontrar muita coisa interessante que vai te ajudar. Eu espero você no próximo. Um grande abraço, até lá. No próximo dia 28 de novembro, eu vou fazer uma aula sobre tudo o que você precisa saber para ajustar o seu tratamento e começar a alcançar resultados melhores com menos medicamentos ainda neste ano de 2024. Aperta no botão que vai aparecer aqui embaixo, faz sua inscrição e a gente vai se ver lá. Deixa anotado aí.